aí, garotada do YouTube, como é que vocês estão? Tudo bom? Tudo tranquilo? Cara, é o seguinte, eu comprei um aparelho para minha irmã, que é um nebulizador. Ela ficou tão feliz, tá? A minha família não tem tanta condição assim, então eu sempre procuro ajudar no que eu posso, tá bom? Então, eu comprei para ela um nebulizador, e aí ela me ajudou a fazer um vídeo, né? E a gente fez um vídeo muito legal. E eu queria compartilhar com vocês esse nebulizador da Multilaser. Eu nem sabia que a Multilaser fazia nebulizador. E eu também nunca fiz vídeo de aparelhos de saúde, né? E aprendi muita coisa com esse aparelho. É um aparelho bem simples, bem fácil, bem seguro. Gostei de algumas coisas. E vou fazer um review aqui, mais ou menos, não é um review tão completo assim. Mas tem todo o processo de montagem, como é que utiliza. Se vocês quiserem mais vídeo, né, sobre a limpeza, né, sobre dicas, depois vocês comentam aí que eu posso tentar ver com minha irmã, que ela tem mais conhecimento do que eu, que ela usa, né? E aí a gente pode trazer outro vídeo para vocês, tá bom? Então vamos lá, nebulizador na Multilaser, maravilhoso. Como vocês já viram, um box aí, né? Eu fiz lá na casa da minha mãe e ficou bem legal, ficou bem claro a imagem. Eu quero mostrar algumas coisas, alguns detalhes para vocês. Primeiramente, vocês podem ver que ele vem todo embaladinho, né? Ele é um aparelho bem pequeno, não é tão grande. É um aparelho seguro, com um botão de liga-desliga, que é muito legal, né? E tem a marca aqui da Multilaser, mostrando direitinho aqui para vocês. É uma cor bonita, que não suja tanto. Tem a parte aqui do filtro, onde você coloca uma borrachinha, uma esponjinha, né, para proteção mesmo do aparelho. Como vocês podem ver, é um aparelho muito interessante e é um ótimo custo-benefício. Eu comprei ele por R$135, sendo que os nebulizadores aumentaram o preço, né? Tá na faixa dos 160, 170, 200. E para quem precisa, é uma mão na roda. É maravilhoso as pessoas conseguirem utilizar isso aqui para poder respirar melhor, né? Poder ter uma qualidade de vida um pouco melhor. Bom, agora eu queria falar para vocês por baixo dele o que que vem, falar um pouquinho da fiação, de voltagem, essas coisas. Então vamos lá para mostrar para vocês. O aparelho é 110 e 220, você tem que mudar, então cuidado com a tensão da sua casa, né? Você muda aí corretamente para não queimar o aparelho, tá? Tem uma plaquinha de atenção ali. Ele também tem um fusível, né? Que é muito bacana, que se por acaso queimar, você pode trocar o fusível e voltar a funcionar. E ele vem também com um fusível de reserva, o que é muito legal. E você só põe a tampinha e já tá tudo pronto. Outra coisa muito legal é que ele vem com peças de reposição. Ele vem com a esponjinha do filtro, veio várias. Ele vem com o fusível de reserva, então ele vem com algumas pezinhas de reposição, que é muito legal da parte da Multilaser ter trago isso para nós. Essa aí tá o filtro, né, que eu queria mostrar para vocês. É muito fácil de tirar e tem essa esponjinha que ajuda na limpeza e higienização do seu filtro para garantir a maior eficiência no ar, tá? Então todo aparelho que tem ar é interessante ter um filtro, para que o ar respirável ele passe por esse filtro para melhor desempenho do medicamento que você está utilizando, tá bom? Bom, agora tem dois detalhes que eu queria mostrar para vocês, que muita gente não mostra nem review, que é o tamanho do fio, tá? O tamanho do fio ele é bem grande, bem extenso, ele tem aproximadamente 2 metros, então você pode ficar bem tranquilo, deitado na cama para utilizar ele, tá? E a única coisa que eu não gostei desse aparelho é que a tomada não veio com fio terra, como eu estou mostrando aí para vocês. Eu gosto muito do fio terra, porque nós sabemos que a energia do país ela é muito irregular, né? E logicamente, o fio terra garante, né, mais estabilidade para os equipamentos elétricos aí do país, tá? Então, eu sempre procuro fio terra. Eu sei que tem um papo aí da galera que fala que o fio terra não precisa nesse caso, porque vai ser administrado na carcaça. Cara, eu gosto de fio terra, ok? Outra coisa que eu queria mostrar para vocês é a entrada e saída de ar. Cara, parece brincadeira, mas todo aparelho eletrônico, ele precisa ser refrigerado, tá?
E se você tampar ele, é provável que ele vai ter ineficiência e também ele pode até queimar. Então, no caso desse aparelho aqui, ele tem duas saídas de ar ou entrada de ar, do jeito que você quer chamar, que é muito legal, que garante a qualidade de refrigeração do equipamento. Bacana? Agora, dentro do plástico azul, veio alguns itens muito importantes. Vem o container para você colocar o medicamento, que é muito bacana, tá? Ele vem com duas máscaras, uma infantil e um adulto, né? No caso de minha irmã, ela é adulto. E ele tem um plástico muito legal, essas máscaras, é bem durável, né? Como eu pude perceber. Ele vem aqui com a alça para você colocar, tipo um cadarço, e vem também com um adaptadorzinho aqui que você pode usar direto na boca, e também a mangueira, que é mais ou menos de 2 metros, como você pode ver aí, o que dá muita, né, comodidade para você estar utilizando seu aparelho aí numa cama e etc. Bom, o container de você colocar o medicamento é muito legal porque ele é fácil de abrir, tá? Ele tem ali uma parte plástico durável, né? Claro, você tem que ter cuidado para não quebrar, mas é bem durável sim, tá? E ele tem algumas posições que você pode mexer para aumentar ou diminuir a vazão da oxigenação ali da máscara, tá? E um detalhe que a Multilaser pensou é ter um marcador de remédio, de medicamento. Esse marcador é muito importante, né? Porque às vezes a pessoa precisa medir a dosagem de medicamento que ela está utilizando. E esse marcador faz toda a diferença aí no processo, tá bom? Bom, se você quiser, você pode usar a máscara com, né, o fio, né, para deixar mais firme. Mas minha irmã não gosta muito disso aqui, não. Eu coloquei só para demonstrar para vocês. É bem fácil, você pode colocar do jeito que você quiser, né? É um pouco elástico, né? O cadarçozinho, aí você amarra para ficar da melhor forma possível para você, tá? Então não tem muito mistério de colocar isso aqui não, eu nem vou fazer muito detalhe nessa questão. Uma coisa que eu gostei dessa marca da Multilaser é a praticidade. É tudo fácil, né? É quase tudo intuitivo, então não precisa nem comentar, tá? O manual é bem fraquinho, porém nem precisa comentar muito, que é tudo fácil de você entender, né? Para montar o sistema, a coisa mais fácil do mundo, né? Como vocês podem ver, tem um local aqui para a gente colocar a máscara. A gente vai encaixar essa máscara no sistema, né? Aqui a gente tem aqui a parte do copo onde coloca o medicamento, tá? Tem uma travinha que você aperta, muito fácil também. Embaixo do copo tem um local onde você coloca a mangueira, como vocês podem ver aí, muito fácil também, tá? E no final da mangueira tem outro local que você conecta no seu, né, aparelhozinho, como vocês podem ver aí. É só enfiar e pronto. É muito fácil, muito simples e você pode utilizar tranquilamente. Bom, depois de você colocar o medicamento, você pode perceber que tem uma marquinha ali, né, demonstrando a quantidade exata que você vai precisar do medicamento. Eu achei isso muito legal da Multilaser, esse detalhe. Porque normalmente as pessoas têm que utilizar uma certa dosagem do medicamento. Algumas vezes são diluídas, outras não. Mas aquilo ali nos ajuda a medir exatamente o quanto de medicamento a pessoa precisa usar de nebulização no dia e tal. Muito legal aquilo ali. Esse nebulizador da Multilaser, ele te permite, né, dosar a quantidade de vapor que você quer receber. Então você pode abrir ou fechar uma determinada porta nele que faz com que aumente ou diminua o vapor. Como eu vou mostrar aqui para vocês, olha aí, ó. Tem a portinha, você abre ou fecha, isso faz com que aumente ou diminua a quantidade de vapor que você está respirando. Bom, eu sei que você vai perguntar sobre o barulho, né? Porque o barulho é uma questão muito importante para as pessoas que querem utilizar o nebulizador durante a noite e querem dormir, tá? Então deixa eu falar com vocês, tudo que tem motor faz barulho, não tem jeito. Ainda não inventaram um motor totalmente silencioso, melhorou muito, né? Então o barulho dele é relativamente pequeno, tá? É um barulho bem assim, tranquilo, né? Como se fosse um barbeador elétrico silencioso, tá? Então eu vou mostrar aqui para vocês o barulho. Mostrando aqui o barulho. Queria até pedir desculpa porque eu acabei conversando durante a medição e não prestei atenção.
Mas não é um barulho que incomoda, não, tá? Então você pode usar tranquilamente, se você é casado ou não, não vai incomodar muito ele, não, tá? É um aparelho que é bem portátil, então você pode levar para onde você quiser, tá? Não veio com a bolsa, né? Mas veio com a caixa. Era interessante ter uma bolsa, mas nada que você não possa colocar na sua bolsa que você já tem, na sua mochila. Então é bem fácil de carregar e você pode levar para onde você quiser, bem adaptável, muito legal. E assim, a minha irmã adorou, né? Ela tem utilizado, ajudou muito no processo dela de bronquite. E é isso aí, eu queria saber a opinião de vocês sobre esse aparelho da Multilaser. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre esse equipamento, pode colocar aí nos comentários. Se vocês quiserem um segundo vídeo, eu posso fazer. Inclusive, eu vou fazer um segundo vídeo sobre limpeza do equipamento, que é uma coisa muito legal. Mas aí vai ser um vídeo à parte, a gente vai estar fazendo. E se tiverem outras dúvidas, comenta aí que a gente pode estar respondendo para vocês. Cara, grande abraço. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, tá esperando o quê? Se inscreve nesse canal maravilhoso aí e deixa seu like para fortalecer a resistência. Grande abraço e fui, queridão!